criativa, tá calibrada, tá caixinha. Tá gostoso, né, Beto? A partir de agora, respeito o máximo. Aí até na boca, né? Fiquei muito feliz também, principalmente porque tiraram do chão, né? Acho que o escudo do Flamengo não se pisa, não deve nunca estar no chão, não deve nunca estar numa lixeira. A gente tem que proteger e cuidar muito bem do nosso escudo, que é o que a gente ama. A gente joga por ele, na verdade, né? Então, pelo menos eu e acredito que meus companheiros e todos os torcedores têm o mesmo sentimento pelo escudo, né? Uma coisa que representa muito pra gente. Então, temos que cuidar com o máximo carinho. Então, melhor estar no teto ali. Já deu sorte, tá vendo? Então, tem que continuar.